Edson Silva, bigodinho de ouro. Olá, minha turma, 913. Olá, turma, boa noite para vocês. Hoje é sexta-feira, 9 de outubro de 2020. A todos vocês que estão ao vivo pela Rádio Subaé, a vocês que estão ao vivo pela TV Mundo, muito obrigado, gente. E a partir de agora, informações musicais para vocês até as 23. Só tocando as balas do Show do Bigodinho, com Edson Silva, o Bigodinho de Ouro. Anteriormente foram os colegas Suede Cordeiro e Sátiro no programa Falando Sério. É, ele pode ser o convidado. O homem hoje vai tomar verdinha. O nosso querido amigo Suede Cordeiro, que chegou, veio já com a camisa verde. Eu até pensei que era palmeirense. É, para agradar o Somebody Love do grande Sátiro. Um abraço, tá ouvindo lá no celular dele, ó. Que beleza, que legal. É isso aí. E a primeira música de reflexão de hoje, do sucesso especial, 914 Catedral. Linda demais, uma canção de amor. Boa noite! Com tanta diferença, com o mundo de todas as guerras e fome andam lado a lado com a dor. A vida e seu sentido, a força da verdade, tudo que a gente vive não é nada sem amor. Tarde demais quando não se perdeu pra não viver. É impossível andar só, então não me diga que o mundo anda mal. Hoje eu nem quero ler o jornal, só quero escrever canção de amor pra você. Não me diga que o mundo anda mal. Hoje eu nem quero ler o jornal, só quero escrever uma canção de amor pra você. As jovens nas esquinas, com drogas nas mochilas, curtindo uma liberdade artificial. A vida e seus, a força do desejo, sem maquiagem, a liberdade está no coração. Tarde demais quando não se deve, pra não viver. É permitido ser feliz, então não me diga que o mundo anda mal. Hoje eu nem quero ler o jornal, só quero escrever uma canção de amor pra você. Não me diga que o mundo anda mal. Hoje eu nem quero ler o jornal, só quero escrever uma
chão de amor pra você. Não me diga que o mundo anda mal. Hoje eu nem quero ler o jornal. Só quero escrever uma canção de amor pra você. E não me diga que o mundo anda mal. Hoje eu nem quero ler o jornal. E as pessoas começaram já a participar do programa de hoje. Hoje vai ser o sucesso do povo. O show do Bigodinho. Hoje eu nem quero ler o jornal. Só quero escrever. Hoje as músicas daquela época é só sucesso, gente. Valeu! Edson Silva. Edson Silva. Bigodinho de Ouro. Estamos apresentando o show do Bigodinho. Que beleza, que legal, gente. Nós observamos aqui, a conexão está um pouco baixa, né? Conexão da internet, mas vai dar, daqui a pouquinho vai ficar melhor, vai ficar mais gostoso para vocês que estão aí na TV Mundo, no YouTube. E beleza, gente, que legal! É só alegria, todos vocês podem deixar o seu abraço, pode deixar o seu alô esperto através do 3603-6969. O número também para vocês ligarem. Hoje tem muitos comerciais devidos também a essa as chamadas políticas das eleições ao dia 15. Então iremos algumas vezes interromper para poder passar os comerciais, tá bom, gente? Mas acima de tudo, muito legal, muito especial. Hoje só músicas antigas, chamadas músicas do passado. Que legal! Que bom! TV Mundo lá no YouTube, se inscreva no canal e faça parte. Obrigado, gente. Daqui a pouquinho tem muitos abraços que já deixaram ali para a gente lembrar do todo o pessoal de toda a Feira de Santana. Já temos gente também ali de Anguera, Lauro de Freitas. Já tem gente ali de Santa Bárbara. Rapaz, foi anunciar, já viu, né? Muita gente se manifestaram. Vamos lá, a primeira de hoje. Sorria, meu bem, sorria da infelicidade que você procurou. Sorria, meu bem, sorria, você hoje chora por alguém que nunca lhe amou. Sorria, meu bem, sorria, eu sempre lhe dizia, quem ri por último ri melhor. Chorar pra quê? Chorar, você deve sorrir, que outro dia será bem melhor. Querida, o seu erro você vai pagar. Entenda que eu não posso mais te aconselhar. Confesso que você foi o meu grande amor. Sempre sorria se começou. Sempre sorria, sim, meu amor. Sorria, meu bem, sorria da infelicidade que você procurou. Sorria, meu bem, sorria, você hoje chora por alguém que nunca lhe amou. Sorria, meu bem, sorria, eu sempre lhe dizia,
quem ri por último ri melhor. Chorar pra quê? Chorar. Você deve sorrir, que outro dia será bem melhor. Querida, o seu medo você vai pagar. Entenda que eu não posso mais lhe aconselhar. Confesso que você foi o meu grande amor. Sempre sorria assim como estou. Sempre sorria assim, meu amor. Sempre sorria assim, meu amor. Você jamais vai entender o amor que eu lhe dei. Talvez estranho pra você, mas só eu sei o quanto amei. No mundo triste de onde eu vim, nada disso tem valor. Nele tudo se embrutece, mas o coração esquece quando tem um grande amor. Você não devia esperar que eu fosse diferente do que sou. Com amor seria fácil entender o meu jeito meio rude de querer. Que pena tudo terminar da maneira que acabou. O seu amor não foi bastante pra querer-me como eu sou. Você um dia vai saber que eu te amei como ninguém. Minhas lágrimas reclamam, elas dizem no meu pranto que os brutos também amam. Você não devia esperar que eu fosse diferente do que sou. Com amor seria fácil entender o meu jeito meio rude de querer. Que pena tudo terminar a maneira que acabou. O seu amor não foi bastante pra querer-me como eu sou. Você um dia vai saber que eu te amei como ninguém. Minhas lágrimas reclamam, elas dizem no meu pranto que os brutos também amam. Minhas lágrimas reclamam, elas dizem no meu pranto que os brutos também amam. Que beleza, gente, as pancadas continuam. Segura aí, gente, que vai ter muito abraço pra todos vocês, tá bom? Daqui a pouquinho, essa galera maravilhosa aí de Santo Estevão, Anguera, Ipirá, obrigado, gente, daqui a pouquinho falarei o nome de todos vocês. Mais uma, Newton César, 9h26, gente, TV Mundo ao vivo no YouTube, tira pra cá, vamos nessa. Boa noite, gente.
eu descobri amor em teu olhar. Sou tão feliz e quero até gritar. Quero ao vento espalhar. Ao mundo vou contar. Quando te vi, queria te dizer que para mim eras meu bem querer. Nos teus olhos eu achei razão. Caímos lado a lado no jardim. Senti que o mundo fora feito para mim. É teu amor que faz com que eu me sinta assim. E a vida ao teu lado não ter fim. Quando saímos lado a lado no jardim, senti que o mundo fora feito para mim. É teu amor que faz com que eu me sinta assim. E a vida ao teu lado não ter fim. Quando te vi, queria te dizer: sou louco por ti, eu sofro por ti, te amo em segredo. Adoro teu forte divino, pela mão do destino, amigo. Tenho ciúme do sol, do luar, do mar. Tenho ciúme de tudo. Tenho ciúme até da roupa que tu vês. Olha, gente, manda um abraço para dona Terezinha. Dona Terezinha, um beijo no teu coração. Um abraço para a senhora. Ela que é a mãe da Águida Marques. Aí no Sobradinho. Dona Terezinha, um beijo no teu coração. Não perde o programa nem só um minuto. A minha amiga Pérola também e a Malu tá ouvindo a gente aí no Viveiros. Obrigado, gente. Opa, buscou, em Santo Antônio dos Prazeres, a minha amiga Valentina. Obrigado, viu? Quase eu esquecia. Obrigado, dona Valentina. Sucesso para você. A dona Flor também no Ponto Central. Muito obrigado. Aí no Parque Getúlio Vargas, a Ana Maria. Ela está abraçando o seu marido, meu amigo Anísio. Um abraço, viu? Sucesso para ti. Olha só, é muita gente. Olha ali, tá pipocando ali o WhatsApp da Rádio Tubaé. Eu não sei se vai dar para falar o nome do pessoal, porque já encerrando, né, gente? Vamos tocar algumas músicas mais aí. E aí, valeu, tá bom? Alô, Luiz, aquele abraço, hein? Amélia Rodrigues, muito obrigado. A dona Laura, Impecaetá. Falou, Edson, tá eu, meu esposo, meus irmãos, na fogueirinha e tomando água que passarinho não bebe. Mas é bebendo água eles, não é ela não, viu? Um abraço, gente. Olha, desculpa o pessoal aí que estava curtindo a TV Mundo aí. Tá um pouco... A conexão não tá muito legal, entendeu? Agora tá abrindo já, né? Não tá muito legal, não. Alô, Rosa! Aquele abraço, Rosa dos Pãozinhos. Obrigado, Rosa, aqui é pra pegar pãozinho. Obrigado, Rosa. Amanhã não vou não, viu, Rosa? Amanhã tem uma consulta, aí eu tenho que observar logo, valeu. Ela gosta muito do Cosme, Roberto, Antônia, todo mundo. Aquele abraço, obrigado. Vamos lá.
Alô, Negumil! Alô, Gil do Bahia! Rosa, Rosa Santo, que é Rosa dos Pãozinhos, minha amiga de infância, lá do Jardim Acácia. Alô, Val Rodrigues! É, boa noite, aqui é Valdelice.